gravação do segundo vlog aqui de Aruba. E dessa vez a gente vai mostrar a praia mais bonita de Aruba, que é Baby Beach. Gente, vocês não estão entendendo o quanto essa praia é linda. Sério, é um azul, assim, você vê pessoalmente, é de uma emoção gigantesca. Porque é um azul, é uma transparência, é um azul turquesa, é uma... Assim, essa praia, né, todo mundo aconselhou muito a gente a vir, todo mundo fala muito dela. Então eu vou passar aqui o conselho pra vocês, que todo mundo já fala. Essa praia é imperdível, essa praia não pode deixar de estar no roteiro de ninguém. Porque ela é simplesmente sensacional, é a melhor praia de Aruba, tanto pra você vir com criança. Eu tenho que tomar um pouco de cuidado no final de semana, porque ela fica muito cheia, né? E aí no nosso roteiro a gente encaixou ela hoje, que é segunda-feira, justamente pra poder sair um pouco, né, dessa lotação. E aí você percebe que ela tá ótima, a gente já conseguiu sombra, tem bastante árvore, né, por aqui com sombra. E aí, enfim, eu só vi, curti, essa praia é maravilhosa, eu tô apaixonada. E ao longo do vlog de hoje, vocês vão poder curtir com a gente também em São Nicolas. A gente vai mais tarde no Renaissance, que lá tem um shopping, um cassino, enfim. Então a gente vai curtir essa parte aqui do sul de Aruba nesse vlog. A gente deu uma paradinha aqui em São Nicolas. Na verdade, Baby Beach fica em São Nicolas também. Só que tem uma parte de São Nicolas que tem uns murais com grafite, algumas artes assim de rua. A gente veio dar uma conferida aqui. E aqui já tem uma atrás de mim, ó. Eu vou estar mostrando pra vocês pelos murais que a gente passar por aqui. Agora na capital de Aruba, em Orange Estado, é onde tem o... acho que é assim que se fala, tá? Não sei se eu pronunciei certo, mas é onde tem o Renaissance, que é um hotel super famoso daqui. É desse hotel que partem os barcos pra Ilha dos Flamingos. Na verdade, essa ilha é desse hotel, então quem tá hospedado nesse hotel tem direito a frequentar a ilha. E em momentos de baixa temporada, eles vendem o ingresso, né, por 100 dólares, mais ou menos, fica em torno de 100 dólares pra poder visitarem essa ilha, pra não hóspedes. E só que assim, esse hotel tem um cassino que não hóspedes podem entrar, podem dar uma olhada. E tem um shopping que é o Renaissance Mall. E aí eu tô aqui nele, assim, tem várias lojas de grife aqui nesse shopping. Aí a gente tá dando uma voltinha aqui, mas até do lado de fora do shopping, onde tem a marina. Enfim, tem um ambiente super agradável, com barzinhos. A gente vai estar dando uma olhada aqui aos arredores e vou estar mostrando aqui para vocês também.
Estamos chegando ao fim do nosso vídeo aqui de Aruba. Espero que vocês tenham gostado. Agora a gente vai pra Curaçao. Então eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo de Curaçao como que foi a gente pegar o aviãozinho daqui. A gente vai com a Easy Air, que é tipo um tec-teco que o pessoal chama aqui, né? Que faz esse trajeto de Aruba, Curaçao e Curaçao, Aruba. Então no próximo vídeo de Curaçao eu vou iniciar dando essas dicas pra vocês. E agora eu só vou finalizar contando como que foi abastecer o carro. A gente praticamente rodou aqui, a ilha é muito pequena, a gente rodou de carro todos os dias. A gente foi um dia muito bem pra norte, né? E a gente foi outro dia bem pra sul. E no geral a gente não gastou nem meio tanque de gasolina. Aí a gente foi abastecer agora, que a gente tá indo entregar o carro. E deu 25 dólares. Ai, peguei errado. Deu 25 dólares pra gente abastecer o carro. E aqui, diferente dos Estados Unidos, que aí você põe... Aqui, ó, 25 dólares. Que era mais ou menos um pouco menos de meio tanque pra poder encher aqui esse carro. E aí, diferente dos Estados Unidos, a gente foi lá dentro, falou qual era a bomba que a gente ia colocar. E aí tinha um rapazinho que ajudou a gente. E aí depois deu o valor total, a gente foi lá dentro pagar de novo. Acho que pelo que eu me lembro, assim, dos Estados Unidos, a gente ia, falava que ia botar tantos dólares, e aí eles liberavam na bomba e a gente colocava sozinho. Aqui não, aqui a gente só paga quando a gente sabe mesmo o valor final. E aí deu esse valor, a gente encheu o tanque, já tá aqui devolvendo o carro. E até o próximo vídeo, que já vai ser em Curaçao. Então um beijo, espero que vocês tenham gostado. Não deixem de curtir e de seguir o nosso canal pra vocês ficarem sabendo quando a gente lançar os próximos vídeos. Tchau, tchau!